Boa tarde, boa tarde, pessoal. Estamos aqui na Copa Internacional em Araxá, as meninas já estão posicionadas, todo mundo já aqui alinhadinho para a larga, largada da elite feminina, sub-17. É, são oito categorias agora, agora, todas as mulheres que vão largar aqui na Copa Internacional. 20 anos de Copa Internacional hoje, vamos pegar uma atleta aqui rapidinho para a gente conversar? Vem cá. Raíza. A gente está aqui com a Raíza Golão ela que foi campeã do XCC ontem você decidiu dar uma volta na né, raiz mas e hoje o que é que você espera para hoje bem, hoje é uma prova dura longa estratégica é sempre bom estar em a acho que é um dos maiores eventos do Brasil a torcida deixa sempre mais com mais emoção então são cinco voltas aí que vai ser bem duro o nível está subindo bastante então tem muita prova pela frente tá certo Raísa, boa prova para você vamos aqui com a Karen Olímpio, Karen, ontem campeã do XCEL, quer repetir o feito? Com certeza, é, foi uma estratégia não ter corrido o XCC, né, vim focada nessas duas provas e hoje vou entregar meu melhor para garantir novamente. Tá certo, gente, vamos deixar as atletas agora concentradas, porque a gente tem que sair daqui, vamos lá? É isso aí, galera. Tudo pronto para a largada do meio-dia. São várias categorias aí das categorias femininas. Então, últimos instantes finais aí para a largada da categoria das categorias femininas, entre elas a Super Elite Feminina. Então, momentos que antecedem, os comissários estão passando as últimas instruções e dentro. De mais alguns minutinhos, teremos aí a largada das categorias femininas em comemoração aos 20 anos da Copa Internacional de Mountain Bike aqui em Araxá, com o patrocínio da CBMM e da ISRAM. Essa é uma prova aí chancelada pela UCI, a União Ciclística Internacional e a Confederação Brasileira de Ciclismo. Então, as meninas já se preparando para poder tocar aí a vinheta de largada para elas entrarem na pista. Vocês vão acompanhar na íntegra todo o tempo as colocações aí das meninas. Agora foi colocada a chancela. Foi colocada a vinheta de largada. 15 largada em 15 segundos. As Categorias Super Elite, Júnior, Sub 17, Sub 15, Sub 40, Sub 50, Over 50 e Sub 12. E foi dada a largada. Mulheres na pista. É a Copa Internacional de Mountain Bike com o patrocínio CBMM. E com o patrocínio da ISRAM. As meninas fazendo a primeira curva, entrando já no meio da pista após a largada. Serão muitas emoções aqui no decorrer dessa prova. Todas as categorias: Feminina, Super Elite, Júnior, Sub-17, Sub-15, Sub-40, Sub-50. Over 50 e Sub-12. Oito categorias na pista. É isso aí, por enquanto na pista, as categorias Super Elite e categoria Júnior das mulheres, OK? Estão pegando lá o pelotão todo juntinho, um trecho de reta passando aqui na reta oposta onde fica a cronometragem do evento. Agora elas vão começar a primeira subida, imagem aérea do drone mostrando passando as meninas pela área de apoio, público presente, participando, dando incentivo aí ao seu atleta, à sua atleta. E as meninas concentrada, são as melhores atletas do país aqui na Copa Internacional de Mountain Bike, comemorando 20 anos de Araxá. Araxá, que é uma cidade. Aqui no Triângulo Mineiro, próximo do Triângulo Mineiro, que recebe todo ano a primeira etapa, abrindo a temporada de 2023. E as garotas na pista, por enquanto, só a Super Elite Feminina e a categoria Júnior. Vou chamar a Maritza, que está lá na linha de largada. Vão ter mais largadas aí de outras categorias. Vai com você, Maritza. Aqui, estamos aqui na largada, ó, já largou a super, super Elite, agora largando, olha lá, ó, Sub 50 Feminina. São oito categorias femininas. É Super Elite, Júnior, Sub 17, Sub 15, Sub 40, Sub 50, Over 50 e ainda a Sub 12, que está estreando na Copa Internacional esse ano. Com você aí, Ednei. Isso aí, a estreia da categoria, que é a Sub 12, que é o futuro do mountain bike do Brasil. A garotada, principalmente as meninas, já iniciando logo cedo no mountain bike. Essa prática aqui só traz benefício tanto para o corpo, para a saúde, para a mente, para a sua liberdade. Então, as meninas da Sub-12 também vão fazer a largada, vão, já estão na pista. Então, é o seguinte: largadas categorias Super Elite, Júnior, Sub-17, Sub-15, Sub-40, Sub-50, Over 50 e Sub-12, estreando esse ano aqui na cidade de Araxá. Imagens aéreas. Agora a gente está vendo aqui esse belo cenário da natureza repleta aqui na cidade de Araxá. Imagens agora de toda a estrutura montada aqui em frente ao Tauá Grande Hotel de Araxá estrutura de tendas, nossos apoiadores, toda a galera que acompanha a Copa Internacional nesses 20 anos estão presentes aqui para poder comemorar essa festa do mountain bike no Brasil. Agora imagens aéreas da pista, mostrando bem de cima um trecho da pista, uma reta que as meninas daqui a pouco elas vão pegar uma subida, que é uma subida bastante íngreme para chegar no Rock Garden, e aí do Rock Garden tem um salto como eu já havia comentado. O Rock Garden você tem a opção de passar pelas pedras e já ir direto para o saldo ou pro salto ou passar na lateral da, do jardim de pedra do Rock Garden. Então, isso fica uma opção do atleta. Obviamente, quem optar pelo salto tem uma vantagem aí de alguns segundos e acaba saindo na frente. São as imagens da Copa internacional de mountain bike com o patrocínio CBMM com o patrocínio Isra. Estamos na transmissão ao vivo agora todas as categorias femininas, Super Elite, categoria Júnior, Sub17, Sub15, Sub40, Sub50, Over50 e estreando na Copa Internacional a Sub12. E direto ali da linha de largada, um pouco do lado da linha de largada, eu vou chamar nossa repórter Maritza, que vai mostrar toda a estrutura de feira organizada aí durante o evento. Vai com você, Maritza. Adnei, a gente está aqui na feira. Eu estava indo ali para a cronometragem, onde a gente faz o ao vivo, só que eu falei: ah, não, isso aqui tá tão bonito que a gente vai mostrar. Olha só, aqui a gente tem vários shows, tem Show ali no estande da CBMM. Tá? Tem várias atrações. Tem é, uma banda itinerante maravilhosa que está andando por aí. E olha o público, gente. Olha o público lindo dessa feira. Então, a gente convida vocês também. Quem estiver em casa, quem puder vir, pode assistir o evento, pode assistir o, as competições. Mas além disso, tem muitas atrações aqui para vocês. É isso aí, Ednei. Com você e agora na corrida, né? Isso aí, Maritza. E avisando a galera também que tem, além de tudo, tem uma praça de alimentação, tem brinquedo para criançada e um detalhe importante: a entrada é franca. Não paga nada para vir aqui e assistir a competição e usufruir também aí de todas as atrações que nós temos espalhadas, né, na, da nossa área de exposições, na nossa área de brinquedos. E enfim, você que está em casa de bobeira aproveita que mora aqui em Araxá. Aproveita e vem aqui dar uma passadinha e venha conferir aí o evento maravilhoso que a Copa Internacional trouxe mais uma vez aqui para a cidade de Araxá. Enquanto isso, imagens aéreas da pista. Daqui a pouquinho as atletas vão passando. Olha só, já vem ah, o primeiro pelotão aparecendo aqui. Num trecho de dificuldade. É uma descida com bastante. Buraco ali bastante. É, é, tem que ter bastante técnica para passar. Uh, principalmente numa descida, a atleta precisa controlar muito bem a atleta e vai passando os obstáculos. Daqui a pouco elas vão entrar na área do Rock Garden, que é uma área bastante difícil. Estão mais ou menos aproximadamente no meio da pista. Daqui a pouquinho daremos. A Júnior. Estão na pista, daqui a pouquinho passo informações das primeiras colocadas. Teve a Karen Olimpio, que foi campeã ontem no XCC e hoje está aqui no Cross Country também, para ver se consegue manter o favoritismo. Tem também Raíza Golão, que ontem não competiu, resolveu poupar a prova para hoje. Então, emoções garantidas aqui na Copa Internacional. Visual aí da descida, as meninas com muita técnica, muita qualidade na bike, estão passando aí pelos obstáculos. É uma área de bastante dificuldade, tem que ter muita atenção. Elas têm opções, as opções de passar pelo lado esquerdo da pista e pelo lado direito da pista, cada uma escolhe o seu trajeto que melhor vai te dar aí a segurança para poder passar pelos obstáculos. Copa Internacional de Mountain Bike, patrocínio CBMM e Isran. E como eu havia prometido, estamos aqui com o um atleta multicampeão. Acompanha a Copa Internacional desde o início da sua carreira, foi um dos primeiros campeões aqui da Copa Internacional. Ele que acabou de ganhar na categoria agora da categoria sub-50 que Vando iniciou esse ano na sub-50. Estou aqui, já falei o nome, Edvando Souza Cruz. Muito bom dia, Vando. Como você está? Conta um pouquinho para gente aí quando você iniciou a sua trajetória no mountain bike e durante esses 20 anos aqui na Copa Internacional. Boa tarde, Vando. Boa tarde. Bom, primeiramente uma grande satisfação estar novamente aqui em Araxá e tendo participado desde a primeira edição lá atrás, então é muito bacana ver toda a evolução do evento, do esporte, a galera nova e tudo também que vem acontecendo com outras gerações mais antigas né, que continuam sendo. Reciclados aí como eu, né? E mantendo a atividade. Foi muito legal, muito pra... um grande prazer estar junto com você. É, quero cumprimentar todos que estão acompanhando aí a Copa em casa, estão aí na, na internet, em qualquer canto. É, essa possibilidade é muito legal também, porque ao longo dos anos, essa oportunidade do pessoal acompanhar e torcer é muito importante aí para a divulgação, para a galera acompanhar tudo que está rolando, né? Curiosidades. Quando você começou na Copa Internacional? Em qual categoria você iniciou? E quantos títulos você tem de Copa Internacional? Bom, a história na Copa Internacional começou em 96, na primeira prova do Rogério, lá em Carandaí, na Fazenda Pedra do Sino, que é a Fazenda do Sossego, né, atualmente. E aí, uma prova na categoria júnior, na né, época ali que eu estava nas categorias de base foi o primeiro evento, né, do Rogério aí, e depois na Copa a partir de 2001, na categoria Elite. Na geração Ravelho, daí, Albert, Abraão, a gente teve sempre na disputa aí com essa turma, que até hoje também muitos aí ligados ao esporte, alavancando, estando por trás do, do desenvolvimento, né, do esporte. Então, aí foi o meu início. E os títulos na categoria Elite foram 2002, 2006. Muita Briga aí na ponta junto com os atletas aqui em Araxá, bati na trave umas três vezes, duas vezes disputando com o Pscheid e com o Rubinho também. Eu vim competindo até 2016, direto aí na Elite, pegando outras gerações, a galera mais nova que veio, o Cocuzzi, o Avancini, o Guilherme Miller. Depois eu dei uma paradinha um pouco né, nessa, nessa parte do XCO. Me foquei bastante na maratona e voltei na Copa Internacional em 2020 na Master. É, hoje eu tenho 44, vou fazer 45, né, como você mencionou, sub 50. Então, são 30 anos de mountain bike, eu comecei em 1993 e contato com todas as gerações praticamente do MTV e acompanhado a evolução desse esporte, que é muito bacana. Você pôde participar da sua geração, das pessoas que você falou aí, o Raveli, Abraão, o Abraão, Ricardo Pichai, Tiago Arueira, que foram os caras que fizeram nomes aqui na Copa e teve também o privilégio de ver os meninos que hoje estão se destacando também correr junto aí com a e com o Guilherme Miller que são os meninos que estão hoje na ponta né olha lá estamos chegando aqui aproveitar o Vando aqui que ele já correu nessa pista e vamos aproveitar ele para dar umas Umas informações técnicas dos lugares onde as meninas estão passando. Ó. As meninas daqui a pouquinho já vão passar para completar a primeira volta, que são as meninas da Super Elite. Esse trecho da pista, Wando, qual o trecho que é que está passando agora uma atleta? Bom, esse é o trecho tradicional desse da Dona Beja. É, desde que iniciou a ser usada na competição, ela já teve muitas modificações. É, sempre foi um dos pontos atrativos com os obstáculos. E atualmente com o trabalho do Valmor aí nesses últimos anos ela recebeu muita atualização. A gente tem a Raiz aí na liderança, tá? Indo já para o Rock Gali para depois o salto aí do, da, da Michelin. E aí a gente vai ter a parte final com os duplos aí. A disputa está acirrada, ela e a Karen Olímpio, duas grandes atletas aí da atualidade, e que também tem uma grande experiência e bagagem no esporte, né? Sim, as duas não. Não deixam a desejar em nada. Ó. A Raíza já passou ali pelo pulo, passou pelo Rock Garden. As duas optaram pela parte mais difícil ali do Rock Garden, que é passar por cima e já vir e fazer o salto. Daqui a pouquinho elas vão estar chegando aqui, ó. Uma sessão aí de jump, vão passando. Raíza Golão nesse momento liderando e já vem entrando na reta aqui da cronometragem para completar a primeira volta. Vão nas últimas curvas já aparecendo aqui no nosso visual. A galera já fazendo a festa, já vendo o atleta apontando ali. Daqui a pouquinho elas já vão estar no visual e a galera vai agitar demais. Então, por enquanto, Raíza Golão na primeira colocação e a Karen Olímpio na segunda colocação. Por enquanto não dá para dizer que tá que tem diferença. A Raíza tá é, imprimindo um ritmo um pouco mais forte e a Karen um, a, a, logo atrás não tentando perder. Agora, Raíza já vem aqui para completar sua primeira volta. Essa é a reta de chegada. Acaba de passar pela cronometragem e na sequência vem a Karen Olímpio. Imagens do drone seguindo a raiz. Um trecho que ela faz a volta aqui na linha de cronometragem e segue para a pista de novo, né, Wando? É isso aí. Então fecharam a sua primeira volta. Esse trecho agora é um trecho que trabalha muito a parte física do piloto. Arachá, ele praticamente é dividido em uma sessão muito longa no início apesar dela ter algumas quebras, vamos dizer, alguns planos, então é um momento que o atleta tem que dosar muita potência dele, porque se você acelerar demais no início pode afogar no final. E a parte final da subida ela é mais técnica, então a gente pega alguns trechos com raiz e pedra, e depois a parte de descida é onde o atleta que tem muita pilotagem acaba tendo um pouco de vantagem. As duas são excelentes atletas, elas têm uma pilotagem refinada e a gente sabe que essa disputa vai ser muito boa. Ainda é cedo. Mas já tem uma, um gapzinho aí para começar a apontar Só alguma coisa. E agora a Maritza aqui nos comentários com a gente também. Nossa repórter do dia, Maritza Borges. Vamos lá, Maritza. De repórter a comentarista, né? Então a gente lembra, né, Edivando, que a Raíza ontem ela não correu o XCO, né, para se poupar para o XCO de hoje. Como que é isso para o atleta, né, nessa questão de planejamento para poder ter a sua melhor performance? Bom, uma coisa que a gente é, tem vivido hoje no esporte é que o calendário CI no Brasil é um dos maiores do mundo. Então, hoje, os atletas estão tendo que ter uma adaptação em relação a competir vários dias. Isso já vinha né, em alguns eventos e está aumentando. Então, hoje, a gente está no mês de abril, os atletas já estão com uma carga de competição muito grande, já na temporada 2023. E é importante ele avaliar essa condição. É de acordo com não só a prova em si, mas, de repente, a viagem, é, o seu descanso, para ver se vale a pena realmente largar em todas as competições ou abrir mão de uma. Então, a gente já tem visto, nesse início de temporada, que alguns atletas têm adotado essa estratégia de, às vezes, focar num evento, principalmente hoje, que é uma prova HC, pontuação mais alta. É, a gente que está dentro de um ciclo olímpico, essa prova é muito importante dentro disso. Também, véspera aí do Campeonato Pan-Americano, é, é natural os atletas adotarem esse tipo de coisa, está todo dia ali socando a bota, não é fácil não o Edvando falou da pontuação então só lembrando, hoje a pontuação é para o campeão é de 100 pontos ontem para o campeão foram 60 pontos e no XCC, né, que aconteceu na sexta-feira foram 10 pontos ou seja, o atleta pode conquistar até 170 pontos aqui em Araxá é o que faz muita diferença para esse ranking, né, Edivando? Com certeza. Dá uma grande alavancada né, para poder se posicionar. E isso influencia uh, em relação ao seu posicionamento de largada em outras competições. O atleta está con constantemente atualizando a sua pontuação. Você pontua agora, ano que vem, essa pontuação, completando um ano, ela sai fora do ranking. Então, o atleta tem que manter constância. né? Então, isso entra é no planejamento de, do atleta, da equipe, para poder visualizar, visar né, as provas mais importantes. E aí, um final de semana como esse aqui é um final de semana intenso. O atleta tem que estar 100% aí focado na prova, na alimentação, hidratação o tempo inteiro, não sair da risca e chegar bem né? e deixar a prova rolar. Porque uma prova como a Araxá é técnica. A gente teve chuva essa semana, hoje está um clima mais seco, a pista já está mais rolada. Mas você vê que até o próprio treino do piloto, durante a semana, ele já enfrenta algumas situações diferentes muda o setup da bike, muda o pneu. E aí, de repente você chega no dia de prova, já não é aquela mesma situação que você treinou. E aí o atleta ele tem que ser muito resiliente, né? O tempo inteiro o mountain bike faz com que você tenha adaptações. Isso faz parte do esporte, nunca é igual. Se você competir na semana que vem, Araxá, pode ser que seja uma fosse competir, né? Pega uma chuva e eu competi muito nessa pista, a gente, principalmente na edição aqui de 2004 foi muito interessante, a gente largou com a pista seca e caiu aquela chuva no meio da prova. Edivando, rapidinho aqui, porque passaram duas líderes. É, a chilena da Júnior, Cíntia Guadalupe, passou. Desculpa, não é a chilena, é a mexicana. E na Sub-17, agora sim, a chilena Florencia Monsalves. Também passou aqui na Sub-17. Vou passar para você agora, Dinei. É isso aí, vamos continuar com o Vando aqui, que experiência e história de Copa Internacional o cara tem de sobra. Vou atualizar aqui a... Categoria Super Elite, as primeiras colocadas, então, vamos lá. A primeira que passou foi Raíza Golão Henrique, segunda Karen Olímpio, a terceira Isabela Lacerda, a quarta Agostina Paza a quinta Juju Morgan, a sexta Miquela Molina, a sétima Iarela Gonzales. a oitava Ercília Najara, a nona Luísa Cocuzzi e a décima Inês Gutierrez. Você estava comentando, Vando que tem o trecho na pista, agora elas estão lá no Rock Garden, mas o que antecede o Rock Garden é uma subida bastante íngreme e com uma curva para elas poderem chegar lá, né? Dificuldade aí de fato existe mesmo? Com certeza. É, você mencionou porque tem um, um top depois da descida da Dona Beja, só que antes da Dona Beja a gente tem a subida da Caixa d'Água ali, que é outra também que dá uma sugada por conta da inclinação. Então o atleta ele coloca muita potência nessas duas subidas, chega no top ali afogado e tem que. Ter é, um controle maior, justamente porque a Dona B já decida com saltos e depois você vem o Rock Guard e mais um outro pulo e depois a sessão de duplos. Então ele tem que controlar de certa forma, não dá para colocar potência total, a não ser naquele momento de definição de prova, no sprint ali que vem para tudo ou nada. Né? Essa subida aí que acabou de mostrar é a subida. Da caixa d'água que você falou? É, a da caixa d'água é um pouquinho antes a, da Dona Beija, né? Ela não passou aí. Uh -huh. essa, e essa daí foi o top antes do Rock Garden, né? O topzinho antes do Rock Garden. É, é uma, uma subida que o atleta precisa controlar bastante a força, porque depois dessa subida tem que ter muita técnica para passar para o Rock Garden e depois pelo salto. ó Por enquanto, as meninas passando aqui nos trechos da pista, meio que... Controlando aí a, a, o ímpeto, meio que controlando a força, porque tem bastante prova ainda. Estamos só na primeira volta, elas vão passar daqui a pouco aqui, abrindo a segunda volta. E na liderança da Super Elite masculina, da feminina, tá? Raíza Golão, seguida por Karim Olimpio, Isabela na terceira, quarta, Agostina e a quinta, Juju Morgan. Mais atletas passando aqui e completando mais uma volta. Vou puxar aqui. Resultado das categorias da sub 23 vamos ver quem está passando aqui categoria principalmente que passou agora aqui foi só a super elite que completou já uma volta só para gente lembrar a elite feminina ela dá cinco voltas na pista é, a júnior quatro voltas a sub 17 sub 40 sub 50 três voltas e sub-15, over 50, duas voltas. A sub-12, uma volta. E a pista para as meninas da sub-12 não é diferente, não, viu? Elas correm a pista aí que, as, que todo mundo corre. Está começando no esporte, já é para começar forte, não é isso, Edifando? É isso aí. A prova aqui em Araxá, ela teve uma alavancada muito grande aí na pista a partir de 2021, quando teve essa retomada depois da pandemia, já com muitas atualizações. E a princípio, até algumas categorias elas eram limitadas em relação a algumas linhas da pista, mas a gente vê que a evolução que veio sendo alavancada para todas as pessoas e aí no esporte, os treinos, os bike parks, as aulas de pilotagem, veio fazendo com que o pessoal chegasse mais preparado nas competições. Então, de 2022 já tivemos já a liberação para muitas categorias, a master, por exemplo, também veio crescendo bastante nesse ponto, as categorias de base, a gente nem se fale, porque a molecada já vem arrepiando desde cedo. E aí já chega fazendo bastante graça na pista. E agora a gente tem isso aí, essa realidade, aonde todo mundo está chegando nesse nível. Acho que sempre vai ter uma atualização. Você vai chegar, vai enfrentar algo ali que vai ser um desafio. Mas tem pessoas que você pode rodar junto. Essa troca de experiência entre os atletas vai fazendo com que o esporte vai crescendo de uma forma geral. Isso é muito bom aí para o Brasil, né? Uma coisa que você falou e é certo que essa molecada que começa, eles começam, parece que muito mais espertos, né? Muito mais é, é, concentrados aí na prova e eles parece que pegam a coisa muito mais rápido do que antigamente. Então por isso que a pista tem a evolução técnica da pista e a garotada que está começando, tanto os meninos quanto as meninas, já vão pegando essa coisa mais técnica e com mais dificuldade, que isso é faz muito bem para eles que eles vão aprendendo da maneira mais difícil e já vão pegando as dificuldades para poder competir e ir subindo de categoria, né? É legal é que a gente vê em relação à aprendizagem, né, a fase da, das crianças aí que brincam que então elas já vão tendo esse desenvolvimento, né, motor, essa esse contato e o mountain bike ele possibilita uma coisa muito completa, né, em relação ao movimento. Você trabalha muitas coisas, o piloto ele tem que fazer força, tem que colocar o corpo para tem que saber a hora de frear, isso tudo, quanto mais você pratica, se torna de uma forma automática. Você e a bicicleta, uma coisa só, e o terreno, aquela leitura, essa conexão é muito bacana que o mountain bike dá. E a gente tem essa molecada que pegou um, um, um terreno preparado, digamos assim, ao longo das gerações, a gente vai ver que o caminho vai sendo aberto e outras vão construindo sobre bases que já vieram antigamente. Década de 90, nós tínhamos um único equipamento os atletas faziam modalidades diferentes. Eu, como comecei a competir lá atrás, eu sei. Então, as pistas do dual slalom tinham esse perfil do pulo, o downhill era muita velocidade, tinha o cross-country e o E hoje, a, a modalidade do cross-country está misturando cada vez mais bases de disciplinas diferentes, como alguns atletas que vêm do BMX chegam... E bem numa prova de cross country, mas precisa pegar a parte de resistência, tem coisas que alguns buscam e conseguem ganhar no ciclismo de estrada. E assim vai, né? No Brasil tem um perfil, né? tem uma história, tem um contexto. Lá na Europa tem também um outro contexto, atletas que vem do Cybercross. E assim vai indo esse crescimento, essa junção das modalidades, vai fazendo com que o nível cresça cada vez mais. É isso aí, tá pintando a líder da Sub-50. Over 50 passando aqui. Vai chegando, e as meninas, como são muitas categorias de meninas aqui, são oito categorias, né? Tem a Super Elite, a Júnior, Sub-17, Sub-15, Sub-40, Sub-50 e a Over 50. Então, as meninas vão passando agora, numeral 485, passando por aqui. A garotada, essa categoria, se não me engano, é a categoria Júnior das meninas, passando pela tela. Muitas completando aqui as únicas categorias. Isso. A líder da Over 50, Ana Cláudia Castro, de Petrópolis, passou aqui já, completando a volta. Com relação à pista, agora a gente. Vê as meninas ali, ó, passando. Esse é o Rock Garden, passando. E na sequência, tem a opção de quem vai pro pulo e tem a opção de quem passa pela lateral. Alguns atletas optam aí por fazer o pulo e outros passando pela lateral. Garotada, que é o futuro do mountain bike, a gente teve aí... Esse ano, a introdução da categoria Sub-12, meninas bem pequenininhas já entrando aqui no mundo do mountain bike. Sub-12 que, nesse ano, completando uma volta, já é abanderada. Então, para a categoria Sub-12, já já a gente vai ter a campeã que vai cruzar aqui a linha de chegada dentro de mais alguns minutinhos. E na Super Elite, que completaram aí a primeira volta, a Raíza está na liderança. Karen em segundo e Isabela na terceira colocação. Queria saber do Vando também, desses anos todos de experiência de Copa Internacional, qual foi a casca mais grossa que você pegou, o, o, o campeonato ou a prova mais difícil que você teve que se dedicar o máximo para poder ganhar, Vando? Olha, eu tenho várias experiências aí na Copa, mas eu vou mencionar aqui de Araxá, que a gente está nesse momento aqui especial. É, voltando dos Jogos Sul-Americanos em 2010 eu e o Rubinho a gente tinha representado o Brasil durante a semana e a gente viajou de Medellín para cá e competiu no final de semana e acabou que a gente fez uma prova batendo guidão até a última volta chegando aí a campeã, vamos lá olha só campeã da categoria sub-12 Letícia de Oliveira de Contagem, Minas Gerais é isso aí a gente fica na expectativa de repente a gente está falando o atleta chega categoria sub 12 Letícia Oliveira a garotinha de Minas Gerais enquanto isso pela pista está vindo liderando ali raiz a Golão num trecho bastante difícil aquele trecho que a gente havia comentado que é o um trecho que antecede o Rock Garden que ela passa é uma subida bastante íngreme já seguida de curva e depois já entra no jardim de pedra ali no Rock Garden, e na sequência já vem o pulo ali da Clique Telecom para começar a descer e chegando até aqui. Continua aí, Wando. Bom, é importante a gente até dar uma olhadinha aí, que a Raiza abriu um, um gap legal aí na pilotagem, passando aí num flow bem bacana, agora aí na parte dos duplos aí. E a gente vê nessa evolução. Recentemente ela esteve treinando lá com o Ravel, Aí você pega o Ravel, né, das antigas, que veio do BMX, que foi um atleta dez vezes campeão brasileiro. Uma grande referência para mim, pude competir com ele e hoje também ele está por trás né, desse desenvolvimento dos pilotos. Então a gente vê né, quanta coisa vai sendo deixada, esse legado, essa participação que é contínua no esporte como esse. Né? Isso mesmo, Wando. E aí, ó, já vem pintando Raiz Agolão para completar mais uma volta. Daqui a pouquinho já imagens dela apontando aqui na reta de chegada. Ela que está liderando, lá vem ela, cruzando aqui mais uma vez, completando a segunda volta e abrindo a terceira volta. Aparentemente teve um gapzinho aí, teve um espaço da segunda colocada, que era a Karen Olímpio, que passou na primeira volta, as duas mais ou menos juntas. E agora. A Carinho Olímpio deu uma distanciada e a Raíza está tocando bastante, aí está numa tocada bastante firme, não aparenta cansaço, está no ritmo dela. Então, a expectativa é saber a distância que a gente tem da Carinho Olímpio. A imagem do drone seguindo a Raíza Golão, que é a líder da prova até o momento. Ela está num gap grande, né? Ah, e justamente essa parte agora, que é a parte física, ela vai entrar aí podendo, de repente. O atleta pode começar a criar uma tática de prova, né? De controlar agora um pouco mais e usar isso daí muito a favor né, durante a competição. A gente já está vendo aí, ó, a Karen já vai chegando aí na arena, já para fechar a volta. É, o gap ficou um pouquinho distante. A Karen acaba de passar aqui na segunda colocação. Vou chamar agora. Maritza Borges, nossa repórter do dia. É com você, Maritza. Gente, a gente está aqui com a Letícia de Oliveira, de Contagem, Minas Gerais, que foi a campeã da Sub-12, categoria que estreou aqui na Copa Internacional. E ela estreia na categoria com essa vitória. Letícia, como é que foi a prova para você? Foi uma prova muito dura, com o sol de meio-dia, mas com muita da técnica. Ontem eu não consegui treinar muito porque eu participei da maratona. Mas queria parabenizar os organizadores porque foi uma prova muito top, com um circuito muito divertido. Ai, que linda, gente. Ah, não, obrigada. Essa é a mãe. Gente, a mãe tá toda emocionada. A gente vai falar com a mãe aqui. A mãe da atleta da Letícia. É. A gente até tá chora também, porque a gente emociona, Não pode ver outra chorando. Qual é o seu nome? Daniele. Daniele, como é que é, assim, poder apoiar já na base, pensando no futuro do mountain bike? Não, é, assim, é muito orgulho. A Letícia é muito dedicada. Ela gosta muito do que ela faz. E a, a CIM, e, CIMTB, assim, arrasou de estar dando essa oportunidade para as crianças, né? Porque é o futuro do mountain bike. Ah. Então, tá aí. Tá vendo que a base vem forte, né? É o pai e a mãe, né? O pai tá aqui, ó, já dando beijo na filhota e todo orgulhoso também. Como é que é pro pai ver a filha aí se destacando? É muito emocionante, muito bacana mesmo. Gostaria de parabenizar a organização. Uma prova muito legal e ainda deixar, vamos dizer assim, abrir, né? Com uma criança de 11 anos, tá preparando pro futuro, correndo na mesma, vamos dizer assim, na mesma pista que a elite, que é onde ela se espelha. espelha. Então é muito legal. Ver toda a. Vamos dizer assim: os, os, os que ela admira, correu e ela tá correndo junto. Então, pra gente, pai, não tem preço Qual que é o seu nome? Fábio. Fábio e? Fábio Fábio e Daniela. E as, os pais apoiando a Letícia, sub-12, campeã aqui de Araxá 2024. Vai aí, Ednei, 2023. É isso aí, Maritza. Já desde pequenininha já começando pegando o amor pela bike, certamente ela não vai largar mais. Vamos atualizar aqui as posições. Raíza Golão passou na primeira colocação e deu uma tá, com uma certa vantagem em cima da segunda colocada, que é a Karen Olímpio. Então, a gente vai atualizando aqui o posicionamento das atletas. Eu que estou aqui do lado de Edvando Souza Cruz, a lenda do mountain bike, ele que fez parte desses 20 anos aí de Copa Internacional, multicampeão, um dos campeões da Copa Internacional de mountain bike. Então, ó, vamos atualizando, por enquanto, Raíza Golão na primeira colocação, Karen Olímpio na segunda, Isabela Lacerda, Lacerda na terceira, quarta, Juju Morgan. Agora, passando pela pista ali mais um atleta passando pelo Rock Garden fazendo salto. são as emoções da Copa Internacional de Mountain Bike com o patrocínio CBMM e com o patrocínio SRAM. Vando o que que você está achando aí dessa diferença da Raiza ó antes líder da categoria Júnior passando aqui sim Cíntia Guadalupe do México passando junto com as elites. Olha a força das meninas. Ela que é da categoria júnior vem direto do México, tá andando já no meio das elites. Passaram aí cinco meninas, sete da elite. Ela tá no meio entre as feras da elite. Estava perguntando aqui, provando essa diferença de distância aí entre a Raíza Golão e a Karen. Pelo tempo aí de distância entre uma e outra, você acha que consegue recuperar? nesse tempo que a gente está na prova, a realmente é um, um gap longo, é o grande que ela abriu nesse início de prova e a gente não sabe exatamente alguns detalhes que aconteceram durante o percurso. Às vezes o atleta está sujeito ali a errar numa curva, é, de repente uma queda de corrente, alguma coisa que pode dar uma pequena parada, mas a gente não tem essa informação. Agora ela já abriu uma certa folga e para esse tipo de pista eu acho que com esse tanto de subida que tem elas duas ali que têm um condicionamento forte é difícil de tirar é, a não ser também que aconteça alguma coisa acho que é um outro atleta mas as duas são muito fortes a a, a, a Karen ela é muito resistente é um atleta que, que também tem um final de prova muito bom então vamos aguardar aí né ainda tem muita coisa para pela frente é e a Karen também ela ficou um tempo é, sem sem correr porque ela sofreu no, no, no não lembro se foi, foi o ano passado, acho que no início do ano passado, ela sofreu um acidente na pista e ficou aí vários meses se recuperando e tal. E para um atleta que está acostumado com o ritmo, treino todos os dias e tal, você ficar um tempo parado até você retomar o ritmo de novo é mais complicado. Mas ela, pelo jeito, já tá com o ritmo em dia e, obviamente, são condições da pista, enfim, vários fatores que fazem ter esse gap. Mas. A princípio não é um gap tão longo, tem um minuto e pouco aí de diferença entre uma e outra, que na verdade é um gap um pouco longo, mas no decorrer da pista talvez a coisa é, possa mudar de figura, né? É, em relação ao tempo, o gap ele é considerável e isso também depende muito do característica de cada pista. A gente sabe que quando uma pista tem uma altimetria mais baixa, ou terreno mais rolado, a distância entre os pilotos tende a ser menor. É, já numa pista como o Marachá, ela é muito mais seletiva né então às vezes acabam tendo esse gap um pouco mais longo e a adaptação de cada atleta característica você mencionou sobre a Karen ela teve um acidente de petrópolis no ano passado e ela conseguiu se recuperar e ela já vem fazendo é, vamos dizer performance né resultado é, também mas vamos dizer que ela atingiu uma performance legal já tive acompanhando algumas provas aí nesse, nesse ano e vendo aí que ela está bem preparada também mas essa questão do gap nos circuitos Depende muito dessa questão da característica de pista. Principalmente pista com altimetria, o gap entre os atletas tende a ser maior. É isso aí. Então não tem nada definido ainda. Mas vamos lá, vamos atualizar aqui. Categoria sub-17. A primeira colocada é a Florência Rojo. É isso? Rojo. Ro... Rojo. Rojo. Isso. Mais como pop. Ah, mais conhecida como Pop. Ela é a primeira da categoria sub-17. E depois aí. Nina Santos, Indianara, Scott, Ana Vieira, Raíssa, Nicolati, Lauriane Neves, Júlia Santos, Mayara Santos, Ramiza Carneiro e Lívia Silvia. Mas, por enquanto, na liderança da categoria Sub-17, Florencia Rojo. Conhecida como Pop. Rojo. Rojo. Vamos lá, na categoria Sub-15. As meninas, a primeira é a Rani Barbar. A segunda, Nabienca Domingues. A terceira, Florência Fernandes. E a quarta, Alice Carmo. Da categoria Júnior Feminina. Na liderança é Cíntia Gonzalez. A segunda é Gabriela Ferola. Da categoria Sub-40 Feminina. Vamos lá, primeira colocada, Larissa Fretes, segunda, Maria Castro. Terceira, Lídia Bittencourt. Quarta, Marcela Camilo. Quinta, Ana Mendes. Sexta, Isabelle Gonçalves. Sétima, Bruna Gincements. Oitava, Ariana Gonçalves, nona Thaís Silva e a décima, Valéria Negrini. Por enquanto, essas são as atualizações aí da Copa Internacional de Mountain Bike das categorias. El, super Elite Feminina. Tem a categoria também. As categorias que estão hoje, sub-15, a categoria júnior, sub-17, sub-15, sub-40, sub-50 e over 50. Vamos lá, também chegando aqui para locução e nos comentários. Marrom Biker Boa tarde, Marrom. Nós fizemos a introdução, meu amigo Adinei Lopes. E agora, vou dizer uma coisa para você. Tá frenético o ritmo aqui em Araxá. Acabamos de fazer a categoria Kids. Teve a premiação da categoria Kids, teve a premiação da primeira largada, daqui a pouco premiação da segunda largada. O palco da CBMM tá pegando fogo. A galera do Jazz também já tá marcando presença. São muitas as ações feitas, principalmente é, em comemoração aos 20 anos aqui em Araxá. E ó, esse, tá uma fera aqui, né? O meu amigo Edivando Cruz, que manja tudo, só de olho aqui na pista, Edivando Cruz. Faz, faz um, uma análise aí do que está que acontecendo agora. A gente está vendo aí algumas imagens de atletas um pouco desgarradas, né? Conseguiram uma vantagem e tal. Dá, dá, uma, dá uma geral aí para gente do que está acontecendo. Como é que você está vendo a prova, você que é atleta profissional há muitos anos? Bom, estamos junto aí, Marrom. Bacana demais, né? A Araxá, como você falou, tá pegando fogo. Final de semana agitado. E essa questão da prova aqui, a gente estava comentando agora. Quando a gente tem um circuito seletivo, o gap entre os atletas tende a ser maior. Diferente de uma pista que seja totalmente rolada ou baixa altimetria. Geralmente, os atletas conseguem andar mais junto. Araxá é uma pista que ainda preserva muita parte natural, onde a gente tem Rock Garden descendo ainda, além desses construídos, a gente tem as sessões descida da cerca. É, as outras partes do circuito onde a, a pista não é totalmente desenhada Então tem um pouco de off-camber, tem que trabalhar um pouco mais o equilíbrio O posicionamento ali do piloto Então ela trabalha muito isso É uma pista que eu acho que tem todas essas qualidades E a técnica do mountain bike ela é diversa né A gente tem na atualidade a questão dos pulos, o atrativo Alguns rock gardens, essas, essas partes que já estão sendo colocadas aí Mas a gente sabe que a parte natural ela conta muito E aqui em Araxá é um dos pontos é, importantes aí para o piloto ele ter esse desenvolvimento, essa base da pilotagem mais raiz aí para ele poder desenvolver bem na pista. Então Exatamente. a gente vê esse gap acontecendo por conta uhum. da característica de Araxá. Uhum. E você que está acompanhando a transmissão ao vivo, obviamente você vai, ah, mas está morno tal, mas ó, só quem está na pista sabe o que está passando. A galera, você andou no período da manhã, ainda estava meio meio espelhado o chão, né? Meio úmido. A gente tinha partes escorregadias? Sim, aqui apesar de já ter saído o sol ontem a mata ela é bem fechada, então a gente tem um pouco da umidade. O... É interessante que na sexta-feira treinando na chuva você consegue ter um pouco mais de gripe no chão e mais confiança em entrar nas curvas. Quando ele começou a secar essas partes de parede, o chão batido ele escorrega mais. Então é tem que tomar um certo cuidado para você não sair de frente. A gente viu muitos atletas treinando ontem acabando cometendo esse tipo de erro, né? Perfeito, perfeito. A gente continua acompanhando imagens. Vamos agora com Maritza. É com você, Maritza. Estou aqui com a Rani Barbar, ela que é de Niquelândia, Goiás, bicampeã na sub-15, tá bom? Porque o ano passado ela ganhou também. E aí, já está acostumada? Como é que é isso ou é sempre difícil? É sempre difícil, porque. Nunca você espera o que, que pode acontecer no meio da pista. pode Você pode ir no treino fazer tudo certo, mas na hora da pista pode errar, igual eu errei lá em cima. Mas a pista é muito boa e muito técnica. Eu queria pra, parabenizar o Rogério por fazer essa pista, que cada ano está crescendo mais o evento. Tá certo. Honey, a gente lembra que ela é campeã brasileira da categoria. Campeã brasileira e aqui em Irachá tem um gostinho diferente para você? Tem sim, por causa que aqui a pista ela é muito boa, tem muitas árvores, é muito fresco é muito gostoso de fazer aqui. certo. Muito obrigada, Rani. Parabéns pra você. A gente volta com você, Adnei Lopes. Obrigado, Maritza. Estamos aqui acompanhando. Acabou de passar a líder da categoria Master A, que é a famosa categoria Sub-40. 585 é o numeral da Larissa Fretes, que é, no momento, é a líder da categoria Sub-40 Feminina. Enquanto isso, emoções na pista. A gente está aqui com toda atenção para todas as categorias, mas agora, da Super Elite Feminina, temos lá primeira Raíza, segunda, Karen Olímpio, terceira, Isabela Lacerda. Quarta, Juliana Morgan a quinta Inês Gutierrez, a sexta Agustina Paza, a sétima Iarela Gonzales, a oitava Ercília Najara, nona Miquela Molina e a décima Letícia Cândido. Olha só a diferença do gapzinho aí entre a Raíssa e a Karen Olímpio Na verdade, são de três segundos, mais ou menos três segundos. É bastante difícil de, de a gente conseguir é, tirar essa, essa diferença, né, Wando? É uma diferença grande agora, a prova vai se definindo mais. A gente tem aí a Juju também fazendo uma prova bacana, né? Está na quarta colocação, uma atleta mais nova. É, o pai dela, Albert Morgan, a gente teve grandes disputas aqui em Araxá também. E é muito legal aí ver essa nova geração, os filhos dos pilotos aí também competindo, né? Isso aí, ó. Na imagem agora, Raiza Golão entrando lá no Rock Garden, já passando pelo trecho mais difícil, já vai para o salto. E aí começar a descida, aí é só segurar, porque é muita técnica envolvida. Então, Raiza Golão tá despejando técnica e qualidade aí, liderando essa categoria que é a super elite feminina, vem pros saltos ali, ó, a sequência de saltos e já vem chegando na parte de asfalto para daqui a pouquinho passar pela linha da cronometragem aqui e completar mais uma volta. É a líder até o momento da categoria super elite feminina. É importante a gente ver aqui ó, a pilotagem da Raiza. A gente vê que ela está um pouco é, à vontade já ali é, descendo. Quando o atleta consegue um gap, ela não precisa chegar no final da subida afogada e descer mais tensa. Uma pista como essa ela exige muita atenção. Às vezes o atleta fica até preocupado em passar determinados pontos. Mas ela já consegue vir controlando bastante. Está bem solta aí na, na parte de pilotagem mais técnica. lado mais no mesmo ritmo controlado porque o GAP né a distância entre a segunda colocada aumentou consideravelmente então ela se ela conseguir manter o ritmo e administrar a corrida muito provavelmente ela chega aí na primeira colocação é, a diferença de estar tá nesse GAP não é que a pessoa vai tirar o pé né é, nada disso ela vai manter a força só que ela pode manter uma linha mais constante. Quando você está em disputa com vários atletas próximos, quando tem vários ataques na prova, às vezes você tem que fazer picos de força mais altos que te sugam muita energia. Agora ela já não tem que passar por essa situação, então ela pode manter uma constância forte, sem ter esses picos de desgaste e conseguir administrar um pouco melhor aí. Vai depender ainda, né? Tem mais duas voltas aí para ela estar tá fazendo. É, dentro da pista de Araxá é muita coisa ainda para rolar. Mas ela já tem já essa certa folga e poder trabalhar dessa forma aí com, com vantagem administrando, né? Só administrar, vamos lá. Da categoria Sub-50, já abriram a última volta. A primeira, Emiliana Simões da Sub-50. A segunda, Soraya Moraes. A terceira, Márcia Matos da Sub-50. Já estão aí na última volta. Daqui a pouquinho teremos. A campeã da Júnior deve chegar daqui a pouquinho, hein? Da categoria Júnior, quem passou liderando aqui na última volta foi a Cintia Gonzalez. A segunda colocada foi Gabriela Ferola e a terceira Jocelyn Cruz. A quarta Carolina Ferreira, a quinta Maria Due, a sexta Ana Franco e a sétima Ana Due, que pode ser irmã da Maria. Acredito que pelo mesmo sobrenome. Então, daqui a pouquinho conheceremos aí a primeira colocada da categoria Júnior. E na pista da Super Elite, ainda, Raíssa liderando. Ela passou com bastante folga aqui da segunda colocada e o pelotão meio que deu uma distanciada. Daqui a pouquinho teremos, teremos notícias aí da, das atletas da Karen Olímpio, da Isabela Lacerda e de todas as outras atletas. E várias categorias aí. Abrindo a última volta. Bom, daqui a pouquinho, Wando, o bicho vai pegar, né? As duas horas aí são os feras da Super Elite Masculina. Grandes nomes, a disputa está acirrada. Teve até promessas aí entre Avancini e o, o Martin. Então vamos ver. A emoção promete também. Diferença, obviamente, de força dos homens, né? O ritmo, é, eles imprimem um ritmo um pouco mais forte. Mas assim, particularmente, sua expectativa para a super elite masculina, o que, que você acha que vai dar aí? É muita competição mesmo ou tem algum favoritismo? Bom, a gente vê as provas aqui na super elite masculina que os atletas, eles geralmente têm um gap menor ali entre eles, o nível... É, mais atletas chegaram, né? Num nível ali próximo de, de competição, na ponta ali a gente vê né, o Avancini como uma referência muito grande, todo mundo quer bater ele aí, não tem jeito. E aí ele é um cara bem preparado, muito cabeça né, também, e vai ser legal essa disputa. Muitos atletas no Brasil hoje estão cada vez crescendo, é, se desenvolvendo, cada vez mais profissionais aí, e a gente vê um nível e bacana essa disputa na prova. Você falou, bicho vai pegar, já está pegando, né? Na verdade aí a gente estava vendo aqui o, a colocação dos atletas da categoria de base. E é muito legal que a Araxá sempre teve essa tradição campeã, de trazer atletas aqui de outros países e essa disputa bacana aí entre os nossos vizinhos. É isso aí, muita coisa nos espera. Chegou a campeã da Over 50. É a Cláudia Cristiana de Goiânia, Goiás. Vamos lá, a Maritza já já vai entrevistar a da categoria sub-50, over-50 a Cláudia Cristiana, ok? É isso aí, como o Vando tava falando aqui, a disputa vai ser acirradíssima, mas isso só engrandece o esporte, na verdade a disputa é só na pista, obviamente, fora aí da pista eles são amigos, eles se conversam, eles se brincam, então, entre todos os atletas, né, raramente a gente tem, assim, uma disputa particular fora da pista e dentro da pista, obviamente, que é, faz parte a disputa, essa essa cornetação que a gente fala que entre uns e outros atletas aí, isso faz parte, é saudável também, só aumenta aí a disputa e a, a curiosidade da galera para ver o que vai acontecer no meio da pista. Com certeza vai ser show. A gente está aí na expectativa e acredito que vai ter uma grande prova aí hoje, né? É isso aí, na categoria Sub-15, feminina. A primeira é a Bar Parabéns recebendo a bandeirada. A Pop chegando 889. as duas chegaram juntinhas. A da Júnior a vencedora é a Cintia Guadalupe a Pops é isso. A Pops é do México. Cíntia Gonzalez do México. Foi a campeã da Júnior Feminina. É a Florencia Rojo, que é a famosa Pop. Daqui a pouquinho, Maritza vai chamar as meninas ali para uma entrevista, ok? Então, sub-17 já temos a campeã e da Júnior também temos a campeã. E da Júnior Feminina é a Cíntia Gonzalez, ok? Da Júnior Feminina. Então, daqui a pouco, Maritza já está se posicionando para fazer a entrevista em castelhano ali com as duas meninas uma é do México e a outra é do Chile. Vamos ver como é que tá esse espanhol da Maritz, hein? E pra galera que quiser conferir a, o resultado na íntegra, volta a volta, tudo o que está acontecendo aqui na pista, você coloca aí no seu buscador de internet seuesporte.app/live. Aí você consegue Vê, vai aparecer lá CIMTB, você clica CIMTB, aparece acontecendo agora. Aí você vê todas as categorias que estão na pista, beleza? Então, seuesporte.app/barra live. Daqui a pouquinho minha ma amiga Maritza, a repórter do dia hoje vai entrevistar as meninas ali da Júnior e da categoria sub 17. Vamos lá, Maritza, é com você. Agora sim, Adinei, a gente está aqui com a campeã da Over 50, a Ana Cláudia, que veio de Petrópolis. E ela, assim, não é a primeira vez que ela é campeã na categoria, não. Ana Cláudia, como é que foi dessa vez, apesar de você já ser veterana, já conhecer a pista, dessa vez foi diferente, como é que foi a prova para você? Araxá é sempre uma caixinha de surpresas, né? Cada ano é diferente, ano passado estava muito poeira, esse ano tá muito... A pista está perfeita, mas com algumas minhas dificuldades, tanto que eu tomei um tombo num tronco, mas levantei e continuei. Não desisti, eu acho que o espírito é esse. Tive problema no meu câmbio, tive que trocar a bateria no, no apoio, tive alguns contratempos, mas consegui me superar e continuar. E quero parabenizar todas as meninas da minha categoria, porque são todas muito guerreiras. Está fazendo essa pista não é qualquer uma. Então, over 50. Né? Somos as meninas super poderosas. Né? Resistentes, não? Com certeza. Tá certo. Obrigada. Já já a gente volta aqui. Eu direi com a campeã da Júnior, a Cíntia, lá do México, que vai correr aqui em Araxá. É com você. Obrigada. Valeu, Maritza. Obrigado. Ótimo. Ela que fez a entrevista com a campeã da Master C. É isso aí. Daqui a pouquinho ela vai achar as meninas, a Florência Rojo e a Cíntia, para fazer uma entrevista aí. Em Castelhano, vamos lá, mais um atleta passando por aqui recebendo a bandeirada. São as emoções da Copa Internacional de Mountain Bike, com o patrocínio CBMM e também com o co-patrocínio da Isran, São as emoções da Copa Internacional. Enquanto isso, Super Elite. A Raíza vem liderando com uma certa distância daqui a pouquinho. Teremos imagens lá das atletas na pista. Por enquanto, Raíza primeiro, Isabela, segunda, Karen na terceira colocação. Quarta, Juju Morgan. Quinta, Inês Gutierrez, sexta, Agostina Paz. A sétima, Ercília Najaro, oitava, Yarela Gonzalez, nona Michela Molina e décima, Letícia Cândido.

Nina Santos, isso aí, da categoria sub-17. Ela chegou na segunda colocação atrás da Pops. E ela também, a Nina, é campeã brasileira. É, garotinha, tá mandando ver. E olha só, segunda colocada aqui entre as feras também, entre a Florência ro É, a famosa Pops. E a segunda colocada é a Nina Santos. Isso aí, parabéns, Nina. No ar? Estamos no ar agora sim, O tô aqui com a Cíntia. É isso aí, as categorias feminina sub-17, Florença na primeira colocação, Nina na segunda colocação e por enquanto da Júnior Feminina, campeã Cintia Gonzalez. Daqui a pouquinho Maritza vai tentar achar as meninas com... para fazer aí uma entrevista. Enquanto isso, eu tô com o Wando aqui. Vando, daqui a pouquinho vai ter que Vamos lá, Maritza, é com ah, você. Agora, agora sim, né, Estou aqui com a campeã da Júnior, a Cíntia. Ela veio do México e vou contar para você, ela correu junto com a elite. Ela é campeã mexicana, né, da categoria na no XCO. E a gente, ela vai falar um pouquinho pra gente sobre esse rendimento. <laughs> Olá, Cíntia. então, como foi a carreira para ti? Assim que correu como na elite, não? Pues fue una carrera muy dura, muy demandante de principio a fin. Hubo mucho sol, me afectó un poco. La hidratación fue importante para poder lograr esto. Y pues me sentí bien, tuve buenas sensaciones y logré coronar pues mi, mi categoría. Súper. Y es la primera vez en Arachá. ¿Qué piensas sobre sobre el evento, sobre la carrera, sobre la pista? Mm, es una pista muy divertida, es muy dura. e muito técnica, baixadas, subidas, tudo e pois é lugar muito bonito. Sim. É lindo. Sim. Muito graças, Cintia, te esperamos em próximo ano, sim. Obrigado. É isso, Adinei. Valeu, com você, Maritza, você aí? gastando aí todo o seu espanhol em parabéns a Cintia Gonzalez. diretamente do México, é garotinha veio e arrebentou aqui na prova. Temos daqui a pouco será que a Maritza vai conseguir falar com a Júnior, a categoria Sub 17, que a é campeã foi a Florença Rojo. Será, Maritza, que é a famosa Pops você vai conseguir entrevistá-la? Estamos aqui na expectativa. Qualquer coisa, fale para a gente. Bom, Edivando Souza Cruz, queria agradecer a sua presença aqui. Ele vai ter que ir para o pódio agora, que já está começando o pódio da categoria dele. Então, muito obrigado. Obrigado pela sua simpatia, obrigado aí pela presença nos auxiliando e parabéns aí por todos esses títulos e pela sua história dentro do mountain bike e por ter participado aí desses 20 anos de Copa Internacional aqui em Araxá. Valeu Ednei, daqui a pouquinho eu estou de volta, vou lá no pódio aí, comemorar aí também mais um, uma vitória em Araxá, são três anos seguidos aí, por duas vitórias na Master B1 e agora na Master B2, né? Estamos seguindo em frente, é, como diz... Vamos passando o tempo, isso é muito bacana, né? É, novas pessoas conhecendo e sempre é, treinando, se dedicando, o esporte realmente nos proporciona muita coisa. Vamos lá. É, obrigado Vando. É importante estar dentro do esporte e não parar nunca. Mete marcha, vamos trocando de marcha. Daqui a pouquinho a líder vai passar por aqui. Tivemos a presença aí de Edvando Souza Cruz, ele que também é uma lenda no mountain bike, está aí. Estreando na categoria sub-50. Já foi campeão aqui em Araxá agora dessa etapa na categoria Sub-50. Por isso que ele vai lá pro pódio para receber a sua premiação. Imagens agora da Raíza Golão. A galera agitando, torcendo pra Raísa. Ela pedalando um trecho bastante difícil aí da prova. E ela não desce da bike, não. Menina é aguerrida e tá fim da vitória. É um trecho de subida que antecede aí o Rock Garden. Agora ela vai. Para o trecho também muito difícil que é o Rock Garden. Passando aí por essas pedras. Técnica habilidade. E na sequência já tem o salto. Passou pelo salto e já vai vindo para os metros finais aí. Para as curvas. Agora vai para o salto, para a sequência de saltos. Vem uma série aqui ó, de sequência de saltos duplos. Enfim, ela vem chegando, vem passando, ignorando aí as rampas. Galera torcendo. E ela vai nos últimos metros, as últimas curvas, para completar mais uma volta. E... Olha só, a Raísa, quando chegar aqui, que ela já está chegando, ela vai abrir a última volta. E lá vem chegando. Vem chegando Raíza Golão, seguida pelo drone aqui ó, mostrando imagens, abrindo a última volta. Vamos lá, Raíza. Raíza Golão. Olha lá, Drone seguindo a Raiz Golão que já está na última volta. É, a líder passando, liderando de ponta a ponta, última volta para a Raiz Agolão. Vamos lá! Passando aqui agora. Karen Olímpio. Vamos lá, Raíza Golão já entrou na última volta. Então vamos lá, Maritza. Apostos, vamos lá com você. Agora sim, Adinei, eu estou aqui com a Florença, conhecida como como Pop. Ela é do Chile, campeã Pan-Americana da sub-17 e também campeã Pan-Americana da sub-15. Primeira vez em Aracha, e vamos conversar um pouquinho com ela para ver como é que foi a prova. Então, Pop, como foi a prova, o circuito, todo como foi para ti? Muy bueno, me encantó el circuito, es muy divertido, muchas cosas técnicas y duro. Muy contenta con mi resultado, también me sentí muy bien en la carrera, pude alcanzar a todas las juniors, así que Muy feliz, me sentí muy fuerte y feliz de poder venir también a los 20 años de Aracha Y emocionada toda la gente que hay acá, es muy bonito. Muy bueno. Y, y, y sobre los puntos, para ti, ¿cómo es importante conquistar esos puntos? Bueno, me sirven también para en dos semanas en Congoñas el Panamericano. También puedo así partir más adelante. Así que muy emocionada de lo que se viene ahí. Muchas gracias, felicitaciones. Es eso, Dinei, ahora a gente volta con você ahí. Vamos lá. É isso aí. É o retorno aqui a gente entrar ao vivo. Então vamos lá. Ó, finalizou a prova também. A numeral 585 da sub 40 Larissa Fretes. terminou na primeira colocação concluindo a prova e também da categoria sub 50, numeral 683, Emiliana Simões. É isso aí. Estamos aqui finalizando, daqui a pouquinho a gente vai saber as campeãs da super elite feminina, Raíza Golão, disparada na frente com uma distância razoável, bastante 1 um minuto e 11 segundos da segunda colocada que é a Karen Olímpio, OK? Então, Raíza Golão, diferença aí entre a Karen Olímpio, um minuto e 7 segundos. E a diferença já foi maior na volta anterior, a diferença da Raíssa chegou a quase três segundos. Então, sinal que a Karen tirou um pouco aí da, da diferença que tinha, agora só está um minutinho praticamente. Então, vamos lá! Expectativas, primeiras colocadas, Raíssa, Henrique Golão, Karen Olímpio na segunda e Isabela Lacerda na terceira colocação. É, galera, muitas emoções. A Super Elite Feminina, várias categorias já finalizaram, né? Já receberam a bandeirada. Então, lembrando todo mundo, se você quiser conferir o, o resultado na íntegra, é só colocar barra live no seu celular, disca lá barra live e você vai saber do resultado na íntegra, tudo que está acontecendo categoria por categoria. E daqui a pouco, 14 horas, Super Elite Masculina. E o bicho vai pegar a rivalidade a flor da pele. E Os atletas estão aí, todos eles concentrados. Alguns economizaram, outros não. Então, vai ter uma disputa acirrada aqui na Super Elite Masculina, que entraremos ao vivo às duas horas da tarde para transmitir. Essa competição da super elite masculina. Lembrando a galera que tem várias atrações para quem tá aqui curtindo nesse local maravilhoso que é onde a, está acontecendo a Copa Internacional, você tem várias atrações aqui, tem atração para criançada, tem banda tocando ao vivo, tem praça de alimentação, tem exposição de bicicletas, de componentes. Então, você que é apaixonado pela bike ou quer conhecer o mercado da bike, dá uma passadinha aqui, você vai Conferir as novidades do mercado de bicicleta e tem a competição que está rolando o tempo todo. A próxima e última largada do dia vai ser a Super Elite masculina, que vai acontecer às duas horas da tarde. Expectativa agora é para a Super Elite Feminina, que a Raíza Golão vem liderando com um minuto de distância da segunda colocada, que é a Karen Olímpio. A terceira é a Isabela Lacerda. Quarta, Juju Morgan. E a quinta, Inês Gutierrez. Essas são as cinco primeiras colocadas da categoria Super Elite Feminina. Tivemos também aqui no Decorrer do Dia concurso de redação e desenho, que sempre fazemos todos os anos com premiação, tanto para os alunos quanto para os professores. Tivemos a categoria mirim, a criançadinha entrando na pista e arrebentando o futuro do mountain bike no Brasil. A categoria mirim, os pais ajudando, é a categoria fofura, na verdade, como meu amigo Marrom fala. E é verdade, a criançada adora andar de bicicleta e tem uma competiçãozinha exclusiva para eles, onde todos saem campeões. Não é isso? Isso mesmo! Copa Internacional de Mountain Bike com o patrocínio CBMM e o copatrocínio ISRAM. Daqui a pouco mais informações aí da pista. Daqui a pouco teremos imagens da Raíssa Golão na liderança. Ela que liderou de ponta a ponta desde a primeira volta pegou uma distância da segunda colocada que é a Karin Olímpio e vamos ver como é que essa prova vai terminar é a Copa Internacional de Mountain Bike Já tivemos aqui nos comentários a presença do Edivando de Souza Cruz. Ele que acompanha a Copa Internacional desde o início, também faz parte desses 20 anos de história. Ele teve que se ausentar daqui dos comentários porque foi é, receber a sua premiação da categoria que ele correu aí às 10 da manhã. Ele foi campeão da categoria dele, que é a Sub-50 e foi lá para o pódio para receber a premiação. Mais tarde ele vai voltar aqui para também fazer mais alguns comentários com a gente. Também mais tarde teremos a presença aí de Valmor Hausman, ele que é o nosso a pessoa que faz aí o designer da pista, ele que constrói, ajuda a fazer as rampas, cuida dos saltos, das distâncias, então ele também vai dar uma palavrinha, contar um pouco aí dessa dessa arte de construir pistas e também Todo o cuidado que ele tem com o atleta. É isso aí, estamos na Copa Internacional de Mountain Bike. Galera do Bora Pedalar. É, marcando presença aqui, ó. galera que segue no Instagram, estamos ao vivo também. Então você que tá aí no Bora Pedalar, continue. Que às duas da tarde o bicho vai pegar aqui com a categoria Super Elite Masculina. Bora Pedalar! Vamos lá, as atletas terminando a prova, cruzando aqui a linha de chegada. Daqui a pouquinho atualizo aí todas as categorias femininas. Por enquanto, na pista a disputa agora vai acontecer da super elite feminina. A última categoria que falta para fechar é a Super Elite. As, a restante, as restantes, né? A Sub-12, Sub-15, Sub-17, Júnior Feminina, Sub-40, Sub-50, Over-50. Todas já finalizaram, né? As campeãs já passaram, já receberam a bandeirada. A única categoria que falta é a Super Elite, que é a nossa atenção aqui agora. A nossa apreensão para saber a diferença e se a raiz... Continua na frente, tem imagens ali da pista de uma atleta que parece ser a Raísa Golão, imagens aéreas. Vamos ver se é ela, daqui a pouquinho a gente vai ter as emoções da final da Super Elite feminina, Raísa Golão liderando. Vamos lá na feminina. Sub-12 a campeã foi a Letícia Rodrigues e a segunda foi a Alicia Almeida. Da categoria sub-15, a primeira foi Rani Barbar, a segunda, Rabienka Domingues, a terceira, Florência Fernandes e a quarta, Alice Carmo. Da categoria sub-17, tivemos a Florência Rojo na primeira colocação, Nina Santos, segunda colocada, Ana Vieira na terceira, a quarta, Raika Niquelati, a quinta, Maiara Santos, a sexta. Indianara Scott... Sétima... Lauriana Lauriane Neves... Oitava... Júlia Santos... E nona... Ramisa Carneiro... Da Feminino Júnior... Tivemos aí a campeã... Cintia Gonzalez... A segunda colocada... Gabriela Ferola... Terceira... Carolina Ferreira... A quarta... Jocelyn Cruz... A quinta... Maria Due... A sexta... Ana Franco... E a sétima colocada, Ana Due. Sub-40. A primeira colocada foi Larissa Fretes. A segunda colocada, Maria Castro. Terceira, Lídia Bittencourt. Quarta, Marcela Camilo. Quinta, Ana Mendes. E já temos no visual Raíssa Golão na pista. Os momentos que antecedem a vitória da Raíssa Golão. Pelo menos no visual ela vem isolada na liderança, já passando ali pelos saltos. Raiz a Golão já contornando as curvas. Daqui a pouquinho já teremos a vi o visual da campeã. É isso aí, Raiz Agolão liderando, passando pelo um trecho da pista. Vamos lá, a torcida, forte para ela. Trecho de subida. É. Atleta tem que ter muita força. Agora, trecho que antecede a subida que antecede o Rock Garden. É um trecho bastante íngreme. Ela vai pela parte mais aberta da pista. Olha só o esforço. Agora passando, vai pelo Rock Garden. Vai passar pelo desafio das pedras. Passando muita técnica, muito cuidado. Na sequência, o salto da Raíssa. E começando a descer aí o salto do Rock Garden que antecede a descida da Dona Beja. E lá vem, na sequência de saltos, vem com todo cuidado Raíssa Golão, já vem mantendo aí, controlando a bike, tomando mais cuidado com os saltos, já recebendo os aplausos da galera, já vai para as últimas curvas, fazendo aí a tangência. Da curva para a esquerda. Agora, mais uma curva para a direita. Um saltinho. Já vai alinhar a bicicleta. Daqui a pouquinho para receber a bandeirada. Já vem chegando. Chegando a campeã. Fazendo mais uma curva para a direita. E agora sim vai apontar aqui no visual. Já saltando a ponte. As últimas curvas. Entrou na reta de chegada para receber. Os aplausos da galera e a bandeirada, Raíssa! Raíssa Golão, campeã da categoria super elite feminina, vamos lá, daqui a pouquinho Maritza vai chamar a Raíssa Golão, deixar ela tomar um fôlego, Maritza vai chamar para entrevista, saber como é que foi a corrida, é, já estamos lá. Ela recebendo, abraço da galera. Vamos lá, Raíza Golão liderando de ponta a ponta. Quero só ver daqui a pouquinho. Entrevista deixa ela se recompor. Já temos imagens lá da pista. A segunda colocada chegando, Karen Fernandes Olímpio também cruzando a linha de chegada na segunda colocação, Karen Fernandes Olímpio. Estamos agora ali com a Raíza Golão se preparando para a entrevista. Vou chamar a nossa repórter ali, Maritza Borges, vamos lá Maritza, agora é com você! Adnei, olha aqui, tô segurando a bike da Raiza, olha essa responsabilidade, eu tô morrendo de medo, isso não pode cair não. Ela tá ali se arrumando já pra entrar ao vivo, Sim. sutilmente, mas o ao vivo é isso. É, Raiza, você programou tudo para este céu hoje, essa conquista, não correu ontem, conquistou o que você queria, o que planejou, é isso aí? É, uh, meta dada, meta cumprida? Eu acho que estou perdendo a conta, mas se não me engano, oito vitórias de oito provas. É, mas eu não gosto muito de contar números. Na verdade, eu pedi muito a Deus para antes largar, para conseguir entregar tudo e sentir uma evolução. Independente do nível que está subindo, eu não posso acomodar a cada volta, porque quando o meu objetivo maior, o nível é bem mais alto. Então, fiquei contente. Ainda preciso conseguir segurar um pouquinho mais forte. Senti isso, essa falta. Mas estou muito feliz. A Karen ver elevando o nível aí e é muito gratificante ter isso no Brasil é, competir em casa com esse nível agora olha aqui olha lá a torcida que tá esperando a Raíza olha lá o pessoal todo mundo esperando ela querendo tirar foto Uhul. Raíza isso daí te dá força como é que é muito é, eu não tenho noção é, tem muitas pessoas que mandam mensagem para mim nas redes e eu sempre respondo na medida do possível e eles ficam assim até hoje mesmo eu topei uma moça que ela pediu pra mim tirar uma foto com ela no Instagram. E eu tava muito tensa a véspera de prova, porque eu tinha cortado um pneu antes da largada. Então eu vi que eu faltei um pouco com a educação, mas eu pedi. Olha, pode olhar no Instagram. Vou tirar a foto contigo agora. E eu agradeço, porque faz total diferença ser atleta é uma vida muito só. É, são quase 10 meses na estrada. E sou eu quando entro pro quarto, sou eu, eu mesma. Quando eu largo, sou eu, eu mesma. Então tem que ter essa energia para mim completar é, isso me faz sentir algo a mais sabe criando o meu legado tá certo. muito obrigada Raíza parabéns é isso aí a ups muitas pessoas muita gente mas a é com você valeu Maritza e parabéns a Raíza Golão primeira colocada campeã da primeira etapa da temporada de 2023 em comemoração aí aos 20 anos de Copa Internacional aqui na cidade de Araxá, com o patrocínio da CBMM e com patrocínio da ISRAM. Primeira colocada, Raíza Golão. Segunda, Karen Olímpio. E a terceira, Isabela Lacerda. É as meninas mostrando ao que veio aqui na cidade de Araxá. Daqui a pouquinho, mais atletas vão. Finalizando a prova. É isso aí. Estamos com imagens aí da cidade da do cenário aqui do grande hotel de Araxá. Então Campeã Raíza Golão, seguida bem de seguida por Karim Olímpio e depois Isabela Lacerda. É às duas horas, às 14 horas teremos Super Elite Masculina. O bicho vai pegar aqui na cidade de Araxá Super Elite Masculina. Os campeões Brasileiros aí e mundiais também Avancini que já foi campeão de uma etapa do mundial, enfim José Gabriel, Luiz Henrique Cocuzzi, Guilherme Miller, só os feras do mountain bike aqui na cidade de Araxá para a primeira etapa né, da Copa Internacional comemorando 20 anos de história aqui na cidade de Araxá. Então a galera Pode esperar que vai ter muita adrenalina, muita emoção na largada das duas horas da tarde, ok? Às 14 horas, largada Super Elite masculina. É a CBMM. Com o copatrocínio da Isran, juntos aqui na Copa Internacional de Mountain Bike. Muito bem, essa é a Copa Internacional de Mountain Bike. Daremos uma breve pausa na transmissão. Para daqui a pouco, daqui mais alguns minutinhos, não vai demorar muito. Às 14 horas entraremos ao vivo novamente, para daí sim começar a transmissão da Super Elite Masculina, disputa acirrada entre Brasil e o restante do mundo, hein? Então, não percam daqui a pouquinho, estaremos de volta a um pequeno break, às 14 horas voltaremos, Valeu!